Olá, queridos, bem-vindos a mais um vídeo neste canal, bem-vindos à Vida de Tatá. No vídeo de hoje nós vamos testar lançamento a Bela Hibiscus. Tem uma criança muito empolgada ali do outro lado, mas a gente vai gravar mesmo assim, porque tem muito tempo que eu tô tentando gravar e não consigo, tá? Então, assim, o fundo musical do vídeo de hoje é uma criança feliz. Top, top! Eu vi recentemente este produto lá no Instagram da Bela. Eu gosto muito de a Bela. E aí tudo que eles lançam, basicamente, eu quero testar. Eu comprei achando que era apenas um finalizador. E qual foi a minha surpresa ao descobrir que é um tratamento? Na verdade, tá escrito tratamento. Eu que fui... né, não fui muito esperta. Enfim, também descobri que dá pra usar como finalizador. Então todo mundo vai sair ganhando, tá bom? Se você chegou neste canal agora, aproveita já pra se inscrever. Se você gosta de resenha de produtos de cabelo, este é um canal resenheiro. Eu sou a Tatá, essa vida é de Tatá. Você é muito bem-vindo, deixa o like nesse vídeo, se inscreve pra não perder nada. E depois, você me segue lá no Instagram também, tá bom? É nóis! Certo, pelo que eu pude ver lá no Instagram da marca, o produto promete ser um produto bifásico e tudo mais. Porém, o meu eu comprei pela internet, então assim... Tem nada bifásico aqui, né, minha galera? Tá tudo já misturado, mas tudo bem. Então, assim, eu vou botar uma foto aqui. É pra ele ter a parte cremosa e a parte gelatinosa, tipo mousse e geleia. E pro tratamento fazer efeito, você precisa misturar os dois pra ter um efeito mais interessante. Então, o meu já veio pronto. Basicamente é isso. Vou colocar o valor aqui pra vocês. Os produtos da Bela geralmente são liberados, tá? Então deixa eu conferir aqui. Não tem parabenos, não tem petróleo, não tem parafina, não tem silicones, não tem óleo mineral e não contém ativos de origem animal. Então também é um produto vegano. Ele contém óleo de açaí, extrato de hibisco, manteiga de karité, que meu cabelo simplesmente ama, e óleo de linhaça, que o meu cabelo também ama. Tem um cheiro de produto de morango, sabe? Tipo assim, de bala de morango e tudo mais. É bem gostoso o cheiro, na verdade. E eu tô ansiosa pra usar, vamos usar como finalizador, tá? Promete ser um produto hidratante. Hoje eu fiz reconstrução capilar, então eu acho que um produto hidratante vai me ajudar. Meu cabelo não está tão rígido, tá? Ele ficou até bem macio, eu usei a manteiga da Bela também pra dar aquela finalizada, porque meu cabelo tá muito frágil, pipipipopopó, blá blá blá. Bora lá. Esse é o meu cabelo no momento, sem nenhuma finalização. Dá pra ver que a queratina ajudou bastante, ó. Ele não tava ficando assim com os cachinhos tão estruturadinhos e tudo mais. Enfim, vou umedecer bastante. Na verdade, eu vou molhar e eu vou ir molhando mecha a mecha, tá? Eu não sei qual vai ser a melhor maneira de usar. Ah, é, molhados. Então, vou molhar, tá bom? Mecha a mecha. Vamos lá. Vou confessar pra vocês que meu cabelo tá um pouquinho áspero sim, tá? Não tá super crocante, mas ele tá um pouquinho áspero. Pelo que eu tô vendo aqui, ó, promete hidratação profunda para cabelos secos e que precisam de um up urgente. Devolve nutrientes, maciez e brilho que os cabelos precisam e ainda torna sua rotina de hair care ainda mais energizante. Acho que por ser, assim, muito cheirosa. Será que é isso? Vou pegar aqui uma quantidade... Ah, é bem molinha. Eu achei que ia ser mais consistente. Ó, é bem molinha. Tá vendo que tá até meio que já dando uma escorrida na mão? Vou dar aquela aquecida marota entre as mãos. E vou aplicar no cabelo. Tá. Com o cabelo molhado, gente, essa quantidade que eu passei aqui foi muita coisa, tá? Eu acho que ela vai render bastante. Então, na próxima mecha, já vou passar menos. Olha o pesão que ela dá no cabelo. O sensorial dela, pra mim, seria um sensorial de máscara mesmo, tá? Não de finalizador, porque parece que vai já pesar. Já no primeiro contato. E olha que meu cabelo é hiper, ultra, mega seco, tá? E passou por uma descoloração recentemente, enfim. Vamos lá, nessa parte aqui... Vou passar um pouco mais de água e menos creme, tá bom? Menos mousse, geleia, hibiscus, enfim. Vou pegar só essa quantidade aqui. E aí o sensorial já é melhor. Já é bem melhor. A aplicação é bem gostosa, desde que você saiba a quantidade que você tem que aplicar, tá? Então, tipo assim...
Já nessas primeiras mechas, eu já te diria, cuidado com a quantidade. Porque senão, aqui me causou uma certa estranheza. Achei que ficou já pesadão. Aqui já tá bem mais gostoso, assim. Então, vamos continuar aplicando da forma que foi aqui, né? Vamos lá. Cara, a quantidade de água faz o produto render muito mais, tá? Então, como eu tô aplicando com o cabelo bem molhado, eu acho que aplicando menos produto é melhor, tá? Olha entre as mãos. Rende, tá vendo? Rende. E aí eu vou pegar a mecha, vou enluvar e pra desembaraçar, uma delícia, gente. Ó. Ui, que suculência. A gente sente a emoliência do produto nesse topo aqui do cabelo, gente, que é a parte super, hiper, ultra, master, mega áspera que eu tenho. Ai, que delícia, galera. Que sensorial diferentão, realmente. É um sensorial diferente. Olha isso. Melhora muito a textura do fio, muito mesmo. Ó, e aí ele já dá aquela caidinha e tal. E aí, a constatação até o momento é, quanto mais água, melhor. Assim, eu acho, ó. Porque aqui eu já passei menos água do que aqui, ó. Entende? Eu já acho que não tá tão interessante. Inclusive, vou molhar um pouco mais. E aí eu vou dar uma enluvadinha maior, assim. Produto devidamente aplicado em meus cabelos, tá bem bonitinho, como a gente pode ver. E aí, o que acontece? Quando você descolore o cabelo, ele fica assim com maior tendência ao embaraçamento, sabe? E essa máscara ajuda muito a desembaraçar. Do fundo do meu coração, acho que não seria um produto que eu queria tirar. Usar como máscara, deixar 3 a 5 minutos e retirar, entendeu? Então, eu acho que eu já testei da maneira certa, como finalizador. Tá bom, então como? Eu sei que óleo de açaí tem, assim, aquela proteção térmica, aquele negócio. Mas eu vou tentar não usar, tá? Por um bom período aí, vou ficar algumas horas mesmo, deixando o cabelo secar naturalmente. E aí, eu venho contar pra vocês o resultado mesmo, tá bom? Então, até já. Deixa o like, eu, hein? Brasil, este é o meu cabelo, ele tá uns 90% seco, tá muito brilhoso, tá muito gostoso. Eu tava meio que sentindo um óleo transferir, agora eu não sinto mais, eu acho que o cabelo já deu uma boa absorvida e tá muito gostoso, cara. Tá muito macio, tá muito definido, mas assim, lembra o primeiro comentário que eu fiz? Nessa mecha, que podia ser que pesasse, cuidado, pode ser que pese. E aí, em compensação também, se o seu cabelo é super seco, ó, maravilhoso. Eu não sequei com secador, não usei nada. Se eu secar com o secador aqui, esse meinho, não vai fazer diferença no volume nem na aparência, assim eu espero. Então, eu vou dar o meu volume com as xuxinhas e amanhã eu volto pra gente ver aí o day after, tá bom? Pra ver se fixou, se não fixou. Mesmo que não seja essa a função do produto. Ele é pra todas as curvaturas e tudo mais. Enfim, tá bom? Então, até amanhã. Esse foi o primeiro day after. Como a gente pode ver, o cabelo tava bonito, mas não fixou tanto os cachos. Porém, a sensação maravilhosa. Cabelo muito macio. Eu senti que hidratou de verdade.
A sensação no meu cabelo foi tão boa e o resultado foi tão legal que esse Day After aqui é da quarta vez que eu usei esse produto. Eu saí usando uma vez seguida da outra, de tanto que eu amei. Basicamente, esse tratamento hibiscus cumpre o que promete e eu ainda acho que ele é melhor como finalizador do que como tratamento, porque na hora que você passa, você não quer retirar. Então é isso, gente. Me conta aqui abaixo o que vocês acharam da proposta do produto. Me conta também o que vocês acharam do resultado no meu cabelo. Olha isso. Eu achei belíssimo, achei um sucesso e quase todas as lavagens eu tenho usado ele. Não esquece de deixar o like aqui pra mim, por favor. Se inscreve pra não perder nada. Deus abençoe você, você é icônico. Um beijo, até o próximo vídeo. E tchau.